Quando um amigo te pede ajuda, o que fazes tu? Quando num rosto escorre uma lágrima, és capaz de o fazer sorrir? Ou escolhes a noite, se o dia não te corre bem? Terás esquecido o dia em que Alvalade te acolheu pela primeira vez? Ao lado de quem te ensinou a amar e a ser amado? Esqueceste os golos que te fizeram saltar, que te roubaram a voz, que te fizeram sonhar? Já esqueceste quem te ensinou o que é ser distinto? Ou esqueceste o que é honrar uma história que te ensinou que para ganhar é preciso lutar? Ou talvez estejas a esquecer que há a batalha do Jamor para vencer? E que não é só no passado que a Europa tem o teu nome gravado? Ou preferes desistir? Esquecer que há uma honra a defender? Porque esta é a nossa hora de descobrir quem é leal, de lembrar que só o Sporting tem no seu nome Portugal. Porque este é o momento de dar à lealdade um sentido, de aceitares viver a honra para que foste escolhido, para que hoje possas acreditar que não há força maior que o coração que te faz gritar. O rugido que vem de longe recordar que se és leão, não choras quando estás a perder, mas que lutas até morrer. E tu, tens coração de leão?